Começa mais um AV Metanoia e hoje eu trago de volta a nutricionista Camila Gurgel. Eu gostei tanto dela que eu pedi para ela voltar e falar um pouquinho com vocês de como a gente pode manter uma alimentação saudável nessa vida louca que a gente tem, nessa correria tão grande. Na sequência, eu vou mostrar para você um lugar fantástico e muito especial. Eu adoro lá. É a Gallery Cap do Shopping Dom Pedro, aqui em Campinas. Lá é a loja da região interiorana com o maior número de bonés que tem e com uma qualidade de roupas de futebol americano, beisebol e outras modalidades esportivas. Eu quero mostrar para você como esses itens podem fazer parte do nosso dia a dia e serem um aliado da moda. E o divã, você vai esperar um pouquinho para saber quem é a minha convidada de hoje, mas vai ser uma grata surpresa para você e um divã muito interessante, porque é a primeira vez que acontece com esse tipo de convidado. Não sai daí, eu tô voltando já já. Tudo Posso, seu programa de todas as manhãs, sob o comando de Maria Cândida e Rafael Faria. Entrevistas com especialistas sobre saúde, educação, culinária, artesanato, decoração, dicas de moda, beleza, comportamento e as novidades do mundo dos famosos. Informação e entretenimento na medida certa para você. Tudo Posso, de segunda a sexta, 10 da manhã. Na entrevista de hoje, retorna uma pessoa conhecida de vocês. Mas é que na outra entrevista, a mulher fica tagarelando muito, né? E eu descobri que ela tem uma empresa de congelados saudáveis que ela vai contar pra gente, que é a... Nutrir-se. Que é a Nutrir-se. Eu tô aqui de novo com a nutricionista, a doutora Camila Gurgel, que hoje, diante dessa novidade que ela trouxe, ela vai falar pra gente como que a gente pode se alimentar melhor nessa correria do nosso dia a dia. Obrigado pelo seu retorno, por você estar aqui novamente. Eu que agradeço, viu? O convite. Agora você vai ter que contar para todo mundo que está em casa o que você contou para mim, diante de todas as minhas dúvidas, já entregou que já tem uma empresa, que meu problema está solucionado. Mas a questão, doutora, é como eu falei para você já naquele dia, falamos hoje de novo, como que a gente pode fazer, diante de uma vida louca, que acho que a maioria tem, para tentar comer bem na rua? O que que a gente deve procurar? Tem coisa que não vai estar na rua, a gente vai ter que se esforçar para fazer, que você vai contar agora para quem está em casa. Mas o que que a gente procura? Como tentar conciliar melhor isso para não cair no problema que a gente comentou da outra vez das próprias crianças obesas? Porque senão é um problema de toda a faixa etária. Com certeza. Qual é a ajuda que a gente pode ter? Para a gente se alimentar bem, a gente precisa de uma organização e uma disciplina. Né? E hoje em dia a estrutura familiar realmente mudou. Né? Há uns anos atrás, as mulheres ficavam em casa, não trabalhavam, então cuidavam da alimentação. Né? Essa era a preocupação. Hoje em dia a gente tem que ser guerreira. Sim. Né? A gente cuida dos filhos, da família, trabalha fora, chega e tem que ter disposição para cozinhar e pensar em tudo. Então, vamos falar um pouquinho de algumas dicas, lógico, tem muita gente que consegue, tem pessoas que ajudam, né? E há alguns anos eu atendo em consultório e eu vi que muitas vezes a gente passa, né? Nós, nutricionistas, a gente passa dieta, muitas recomendações, só que a mulher ou o homem não consegue pôr em prática nessa loucura. Sim. Aí que surgiu a Nutrir-se, que já vem os pratos congelados, saudáveis, né? Com a preocupação de não ter tanta gordura, sódio, então ajuda bastante. Então, quem não quer, não pode levar fruta, fala que não tem geladeira, enfim. Tem a banana passa, uva passa, barrinhas. Então, assim, a gente tem muitas opções saudáveis, tem lojas de produtos naturais. Eu acho importante a gente se organizar um dia antes,
É, porque quando a gente acorda, já começa tudo rápido toda e tal, correria, a gente, né, já sai. É. Então eu gosto de fazer assim, eu pego minha lancheirinha à noite, falo, bom, amanhã meu dia vai ser esse, eu já sei meus compromissos, então vou ficar 2 períodos fora, então vou levar uma fruta para cada período, vou levar uma bolachinha de aveia, olha, eu fiz um pãozinho integral, então vou pôr um queijinho. Então, você leva na lancheirinha, tem aqueles gelos que você coloca dentro, que é próprio para tipo isso. Tipo em gel, né? É, eu acho legal. E nada melhor do que se bater aquela fome à tarde e falar, ai, vou pegar e vou comer a minha banana, né? Às vezes eu coloco a banana, um pouquinho de aveia, levo um garfinho, amassa, põe uma chia, nutrientes ali, fibra. Né? E porque se a gente não tem esse preparo, vai chegar à tarde, a gente, ah, tô correndo para pós, tô correndo para dar aula, enfim, cada um com a sua rotina, a gente acaba parando numa padaria, né? Aí você come um croissant, um salgado ali todo cheio de gordura, ou toma um refrigerante, ou come até uma fritura, né? E quando a gente precisa ir num restaurante, o que que a gente deve dar preferência para alimentos? Salada, legumes, um arrozinho, uma coisa mais grelhada, alguma coisa assim do tipo? É, eu acho que no dia a dia é muito importante a gente evitar frituras, né? Fritura ainda mais fora de casa, aquele óleo que tá ali com a gordura totalmente saturada, vai fazer mal, vai atacar o fígado, muita, muita gordura, vai engordar, né? Eu acho que a comida típica do brasileiro é um arrozinho integral, um feijão, um grelhado, evitar as carnes gordurosas, evitar carne de churrasqueira, né? Muitas vezes fala, não, eu vou num restaurante self-service, ok, mas pega todo dia picanha, por mais que não pegue a gordurinha ali, aquela a carne ficou ali, não é bom para a saúde. Tem alguns estudos que mostram que carne vermelha, por semana, a gente pode comer até 300 gramas de carne vermelha. Então, 3 bifinhos por semana, de segunda a domingo, é o ideal. Entendi. Mas ah, meu Deus do céu. Então, abusar de peixe. Falar para uma família vita que não pode comer carne, churrasco. Mas eu vou tentar. Mas então, no churrasco, fazer uma cebola, uma batatinha, uma trouxinha de legumes. É que o brasileiro tem essa não, mania de minha ficar família o dia inteiro, é totalmente, né, carnívora. Mas eu fiquei sabendo que você trouxe uma lancheirinha. Ela tá aí? Ela tá aqui. Então, mostra pra Olha gente. Esse kit básico. Super bonitinho. É mesmo. Então você sai de casa com a sua bolsa e sua lancheira. Então ela é térmica, né? Tem um gelinho, né, que eu coloco sempre no freezer, então mantém tudo geladinho aqui. Olha, aqui uma coisa que eu gosto sempre de ter são as sementinhas oleaginosas. Aqui eu tenho a sementinha de girassol. Que é uma delícia. É uma delícia. E ela é ótima para deixar a pele hidratada, então nesses tempos, né, de secura, minha pele é bem seca, então tem bastante vitamina E, antioxidante. Eu adoro colocar na salada. Eu também, né, dá para pôr na comida, na salada, e também, às vezes, à tarde a gente não tem nem fome, a gente tem uma ansiedade, uma vontade de comer, então eu acho legal, assim, você vai beliscando, né? A castanha do Pará também é ótima, a quantidade de selênio que tem ali, de comer 2 a 3 por dia é bastante indicado. Então, assim, a semente é maravilhosa. Se a gente parar para pensar, uma sementinha dessa tem uma energia em potencial que muitas vezes gera uma árvore de 30 metros, né? Então, traz energia mesmo, né? Saúde para a gente. Que mais? Aí, frutas. Eu tenho tudo aqui organizadinho. Umas uvinhas. Então, eu acho interessante, né? A gente sempre ter uma fruta para cada período. Puxa, eu já não consegui trazer minha fruta. Então, chega num restaurante ou onde você for comer, pede um suco natural. Eu acho que o mais importante da comida natural, além dos nutrientes, é deixar o nosso organismo alcalino. Né? Porque refrigerante, açúcar, deixa nosso organismo ácido. Entendi. E aí a gente fica muito mais sujeito a qualquer patologia, infecção. Né? Uma coisa que eu faço toda manhã é tomar um limão em jejum. Eu tomo uma água morna com limão. Com limão, ótimo. Aí tem muita gente que fala, puxa, mas o limão é tão ácido. Mas quando ele entra no nosso organismo, ele deixa alcalino.
né? Então é maravilhoso porque muitas coisas que a gente come, né, industrializado, vai deixando tudo organismo ácido, né? Bom, é um pouco de vontade e Com organização, né? certeza. A tâmara, eu acho maravilhosa, né? Então, às vezes nossa, eu tô dizendo, falo, gente, que vontade de comer doce. Então, se eu não tivesse a tâmara, eu sei que eu ia parar em qualquer lugar e ia comprar Um um chocolate. chocolate, né? Então, eu como ali uma, duas e falo, pronto. Acalmou, né? Acaba saciando. E outra coisinha que eu tenho aqui, umas bolachinhas de aveia, é que eu acho interessante também ter um carboidrato. Então, um dia um pão, uma bolachinha, ou até mesmo se eu tô em casa, eu faço uma tapioca. Então, na verdade, você anda com aquilo que seriam os intervalos. Exatamente, Tá. exatamente. Mas tem também a lancheirinha para você pôr as refeições. Entendi. Muito bom. A dica tá aí, né? Agora a gente que tem que correr atrás e tentar fazer igual, né? Com certeza. Bom, as dicas ficaram tanto para mim como para você. Você vai ver aí no GC todos os contatos da doutora Camila, inclusive da empresa que ela tem, que eu já vou ligar logo, porque eu tô achando mais prático, viu? Do que eu ficar tentando fazer tudo como eu Sim. tentava fazer antes, que não tava dando muito certo. Eu espero que você tenha gostado. Não sai daí que eu volto já já. Eu quero apresentar para vocês a linha de produtos do AV Metanoia. Vocês estão vendo aqui a minha camiseta, o chinelinho, dois formatos diferentes de mousepad, a nossa tão esperada canequinha do AV Metanoia e a capinha de celular, gente. Um ótimo presente para você dar, hein? Tá estranhando a minha roupa? Você nunca me viu assim tão esportiva, né? Hoje eu tô aqui na Gallery Cap do Shopping Dom Pedro. O forte da loja é a variedade de bonés que você vai encontrar aqui. Eu vou contar com uma ajudinha especial do Everton. Vem cá, Everton. Bem, boa tarde. Então, explica para quem tá em casa como que você tem aqui as divisões de bonés para o pessoal entender o que que ele pode procurar aqui. Aqui na frente, a gente tem a linha da NFL. Aí logo em seguida, aqui, a gente tem a linha de beisebol. E aqui no final, a gente tem a linha também da NBA. Aí tem a linha da Red Bull, né, que é a maior patrocinadora aí, Fórmula 1 e os grandes esportes. E aqui no final, a gente tem outros modelos que são coleções. Tá vendo, né? Se você tá, é isso que você estava procurando, se você quer uma variedade grande de bonés, o lugar para você encontrar é aqui na Gallery Cap. Obrigadão pela ajuda, viu? Eu não ia saber falar todos esses nomes e tudo isso sozinha. De nada, disponha. Agora eu vou falar um pouquinho das roupas para vocês. Bom, hoje todo mundo sabe que a moda, ela tem tido muita inspiração baseada no esporte. A gente está numa loja que as partes que realmente vêm de inspirações é muito pouco. Aqui a maioria das peças realmente são oficiais, de times de beisebol, de basquete e outras categorias esportivas. O que que eu quero mostrar para vocês? Ainda tem gente que é um pouco reticente em fazer com que o esporte seja incorporado no seu guarda-roupa. E hoje vim para mostrar para vocês que é possível estar bonitinho e com inspirações de moda, um look todo inspirado realmente em materiais esportivos. Meu shorts é inspirado nos shorts de boxe, a minha camisa com os tradicionais números de basquete, de outros esportes americanos, e pela primeira vez na vida, se não for a última, vocês vão me ver com tênis no pé. E estou usando aqui um boné lindo da loja. Mas a gente pode usufruir não apenas de inspirações esportivas, mas de itens realmente que vêm do esporte. Aqui não é uma peça usada tradicionalmente em algum esporte, é um vestidinho inspirado na linha esportiva. Então, o que eu quero mostrar para vocês é que às vezes a gente tem que quebrar um pouco essas barreiras e começar a incorporar esse tipo de material no nosso dia a dia, até porque a gente corre muito e nada melhor que um tênis para acomodar o pé, para aguentar o ritmo, porque muitas vezes a gente fica de pé o dia inteiro. Agora eu quero mostrar para você um look masculino.
Eu tenho aqui um conjunto masculino que nada mais é do que um uniforme de beisebol. E por que não usar esse look tão bonito, que além de tudo tem vida, tem cor, tem forma. Olha que bonito, um material gostoso, que hoje é o que muita gente tem realmente buscado naquilo que veste. É conforto, é praticidade e com uma bela calça jeans você vai usar a camiseta também. O tênis hoje é um dos itens mais usados em qualquer hora, em qualquer lugar. Eles tomaram conta realmente das ruas, independente da modalidade para que eles vieram. Porque, na verdade, um dia alguém olhou para isso e falou: poxa, adorei esse tênis que o pessoal do basquete está usando, eu quero para mim. E começou o quê? A usar esses itens na rua. Todo mundo sabe que é o esporte que tem desenvolvido o maior número de tecidos em termos de tecnologia. E esses tecidos hoje estão todos incorporados no nosso guarda-roupa. Suam menos, absorvem menos água, o neoprene invadiu as passarelas. Além disso, eles têm uma série de informações que é super bom para o nosso dia. Filtro solar, proteção, uma série de coisas. O boné, um item que até então era do esporte, hoje é uma das coisas que a gente mais deve usar nas ruas. E boné não é para usar só em época do sol. A proteção, ela deve ser feita inclusive nos dias nublados, porque a gente está o quê? Poupando a nossa pele do envelhecimento precoce. Eu vou mostrar mais coisas para vocês saberem o que, que você encontra aqui na Gallery Cap. Eu quero mostrar alguns modelos para vocês verem como é fácil realmente trazer esse item na hora que a gente vai fazer uma composição de peças. Um look bem neutro, já não tem uma pegada tão colorida, tão esportiva, mas que você pode usar para sair à noite, para ir num bar com os amigos, botar uma bela calça jeans, uma camisa, e que você vai fazer super bonito com um modelo que é bem neutro, que você vai conseguir explorar bastante. As mesmas características a gente encontra num bem basicão, que vai com tudo para as mulheres e que você não vai errar nunca. Mas a gente também tem um modelo super fashion. Quem não gosta de um animal aí print, a mulherada adora, e você pode estar usando isso nos pés para dar uma incrementada no visual que você está tentando compor. As botinhas são um luxo. Para usar com um vestidinho mais curto, principalmente agora no inverno, é muito bonito e torna tudo um pouco mais moderno, um pouco mais criativo, sai um pouco do tradicional. Principalmente para quem é jovem, é uma boa opção para estar usando agora. E além desses modelos, olha a variedade de modelos que você pode encontrar aqui. Dos mais coloridos aos mais neutros e aqueles que realmente são do esporte. O que não falta aqui, gente, é opção. Olha quanta coisa pode ser agregado do esporte ao nosso guarda-roupa. Além disso, futebol americano, beisebol, basquete, outra de futebol. Olha quanta coisa você pode se valer do mundo esportivo para o seu dia a dia. Agora a gente fica por aqui, mas não perca quinta-feira que vem, porque na próxima quinta-feira eu vou mostrar para você como nós podemos usar esses itens junto com o que nós temos de moda convencional, ou aquilo que a gente realmente vê nas passarelas, juntar os dois e montar um look completamente diferente, criativo, e que eu tenho certeza que você vai gostar. Por isso, na quinta-feira que vem, eu preciso de você aí, às 20 horas, nessa telinha da Rede Família. Alerta Total. Aqui a gente pisa no calo dos corruptos e combate as injustiças do país.
sem frescura! De maneira irreverente e com responsabilidade, o Alerta Total é o canal direto com a população. As principais notícias e assuntos do dia com participação ao vivo do telespectador. Os temas mais polêmicos do cotidiano e a sua opinião na tela da TV, aqui na Rede Família, de segunda a sexta, a partir do meio-dia, aqui no Alerta Total. O Divã da Moda de hoje está simplesmente delicioso. Nós vamos ter hoje a primeira participação Tim, não só nesse quadro, mas nele todo. Afinal, não é só os adultos que têm dúvidas, os pré-adolescentes também. Por isso, está aqui comigo a Ana Beatriz Jeremias. Obrigada, Bia, de você estar aqui. Obrigada a você, André, pelo convite. Adorei. Bom, e aí, o que uma moça linda dessa tem de dúvida em relação à moda? Então, eu vejo minha mãe usando saia comprida, vestido comprido, eu adoro. Aonde eu posso usar e em ocasião? Que ocasião? E a sua dúvida é só assim, em questão de lugar ou porque você acha que não fica bem na sua idade também. Ou só em relação realmente ao ambiente? Também na minha idade, se eu posso usar também. Tá, então assim, em relação à idade, não tem, na verdade, nada a ver. O que acontece é que a saia, por ser longa, ela traz uma seriedade um pouquinho ao visual no geral. Mas que você pode quebrar isso com estampas bem coloridas, trazendo cor, e não vai influenciar para você na sua altura. Entendi. Nem que você use o compridão e nem que você use os midis, que aparece uma partinha da perna da gente, que você é uma menina alta. E às vezes é um item no seu guarda-roupa interessante para sair um pouco da rotina, para você fazer algo diferente. Entendi. Hoje tem muita estampa que é legal, tipo essas que tem agora, que é de joaninha, que é diversos bichinhos, que fica super bonito e para sua idade. Os adultos estão usando, então você pode usar também. Você traz informações coloridas na parte de cima, você pode usar detalhes, combinar com as pulseiras igual você está usando. Então, apesar de ser um item que por natureza ele acaba... Não é que ele deixa a gente velho, isso vai depender muito da estampa e da composição que você vai fazer, mas ele deixa um pouquinho a gente mais sério, sim. É um item legal para você estar tentando começar a usar quando tiver um pouquinho mais friozinho. Tá. Por quê? Porque aí você acaba brincando um pouco mais com a saia, você pode botar um cintinho, fica bonito quando você põe ela um pouquinho mais curta e você colocar com bota, que aparece só um pedacinho do cano da bota, fica elegante. Então, talvez pela sua idade, deixa para você ir em ocasiões um pouquinho mais formais. Então, um evento que eu sei que você vai bastante, um lugar mais social, um jantar à noite com a sua família. Então, você põe aí no inverno uma bota bonita, uma saia legal, mas nada impeça que você põe uma rasteirinha super da hora como você está usando, atual, tem brilho, é moderna e que você case também com a saia. Uma coisa que você pode usar muito é top. E eu acho super bonitinho um topzinho, um pouquinho mais comprido, um cropped. Então você tem um item que é mais longo embaixo, mas você trouxe um item mais curtinho em cima. Como você não tem barriga, não tem nada, tá na flor da idade, tá tudo certinho, fica legal essa brincadeira. Então você cobriu bastante embaixo, mas você deixou com um pouco mais de pele na parte de cima. Sim. É até mais legal para você usar um cropped, porque, por exemplo, eu não vejo você se expondo demais, né? Você não usa coisas super curtinhas. Então é uma brincadeira que você faz que eu acho que fica super bonita e alegre. Tá. E aí, eu posso te ajudar em mais alguma dúvida? Eu posso usar salto alto ou não? Então, né? Isso é uma boa pergunta que você fez, porque assim, não é que na verdade você não pode usar o salto alto. Eu, como consultora, acho que tudo tem idade. Então eu acho assim, que você não tem realmente idade ainda para isso, você tem 11 anos, né? É. Então assim, tem tanta coisa para você aproveitar, uma bela de uma rasteirinha, sapatilhas que estão cada dia mais bonitas, com tecidos de oncinha, com informações bonitas, com pedraria, alegres, coloridas.
E não tem necessidade ainda de você trazer um salto para a sua vida. Esse é o meu ponto de vista. Mesmo que você vá num lugar muito fino à noite, eu ainda acho que não é hora. No máximo, talvez, aquele saltinho que nem de sapato de homem, que é uma solinha, só para sair do chão, para você ir numa ocasião mais glamurosa, mais chique. Mas não é só uma questão da idade, é uma questão de que vai realmente fazer mal para você. Porque uma coisa que a gente tem que lembrar é que o salto, quem usa muito como eu, traz consequências. Então, por exemplo, eu sou uma pessoa que tem muita dor nas costas em função disso, eu já tenho encurtamento do tendão, porque eu uso muito salto há anos, anos, anos direto. Então eu pago um preço hoje por isso. Você é jovem, tem um monte de atividade física para fazer, vai ter muito tempo para usar um salto alto. Então eu acho que você não precisa trazer prejuízo ao seu organismo, ao seu corpo, agora, quando é uma coisa que daqui mais um pouquinho você consegue fazer. Eu acho que você devia deixar o salto para quando você tiver aí uns 15 anos. Mas hoje tem tanta informação bonita que você pode acrescentar ao seu visual, sem ser o salto alto. Hoje a gente tem tanta coisa para pôr no cabelo que fica bonito. É. Tem brincos bacana, colares que você pode fazer, pulseiras. Você tem uma mãe aí que é super antenada, que tem um monte de coisa. Você pode catar dela. Eu já uso bastante coisa dela, sapato, algumas roupas, brinco. Então, isso você pode trazer, que vai ficar alegre, vai ficar elegante, vai ficar bonito da mesma forma. Agora, o salto, eu acho que realmente tem coisas que eu ainda sou um pouquinho da antiga, vamos assim dizer. Eu acho que tudo tem sua hora, tem o seu momento, e eu não gostaria de saber que amanhã você tem dores, que aconteceu alguma coisa, porque você quis colocar isso um pouco antes na sua vida, né? Então, é algo que você vai pensar com a sua mãe lá na frente, que é usar pouquinho em determinadas ocasiões, para você ir matando a vontade até chegar uma hora que você vai decidir se o salto faz parte do seu estilo, vai fazer parte da sua vida, como é que você vai trabalhar com ele aí nesse seu processo de amadurecimento, né? É. Então, espero que você aproveite aí bem as minhas dicas, que você volte mais, espero que você faça um sucesso, tenho certeza que esse programa vai bombar, linda do jeito que você é. Obrigada. E que eu vejo a próxima vez você aí de saia e de vestido, que a gente não falou, né? Mas o vestido é mais ou menos o mesmo princípio. Na verdade, em questão de tamanho é a mesma coisa, mas você pode partir, por exemplo, para os tomaras que caia, que são legal, alcinha, os que deixam o corpo aqui na parte de cima um pouquinho mais alinhado e desce a sainha mais saindo, mais godezinha, tem um leve balanço. Isso é bonito, é jovial, parte para um tecido bem leve, aqueles bem gostosos assim, fluido, principalmente agora no verão. É. Não é isso que vai deixar você mais velha. E o que vai fazer com que o vestido ou a saia te fale o lugar é realmente o tipo de tecido. Você já vai conseguir ter esse discernimento, que eu sei que você sabe olhar uma saia e falar: isso tem cara de festa, isso tem cara de shopping do dia a dia. Então, normalmente, o que rege isso realmente é o tecido, o excesso de estampa. Tem estampa que não dá pra gente ir num lugar à noite chiquérrimo, uma estampa com coisas neon. Não cabe num evento muito chique. Mas o princípio é mais ou menos, é o que eu expliquei pra você em relação à saia. Tá? Tá bom. Fiquei muito feliz por você ter vindo. Também adorei o convite que você me fez. Tá vendo? Eu sei que você aí de casa também gostou. Temos aqui a Bia, uma pré-adolescente que curte o nosso programa e também veio tirar as dúvidas dela. Se você tem dúvida, manda pra gente no e-mail programa.avmetanoia@gmail.com. Um beijo, até quinta que vem.